Chanel, Suzana falou que a gente... Eu tô falando demais hoje nesse programa. Suzana falou, então dá tchau, Fernanda. Você tá falando demais hoje no programa. Vamos dar tchau, então, pessoal? Meus amores, vou ficando por aqui. Amanhã tem mais Tarobá Cidade às 11 da manhã, tá? Beijo no coração. Uma boa quinta-feira pra vocês e até amanhã. Tchau. O futebol ligou, até gringo sambou, tocou Neymar é gol. Ô minha pátria amada, idolatra, dá um salve.